Paz, meus queridos e amados do reino. Eu sou o Eric Soares e mais um vídeo para vocês. O tema de hoje é um tema sensível, do qual eu creio que vocês já estão saturados de ouvir notícias sobre a falecida cantora Marília Mendonça. E eu creio que esse é o último vídeo que eu faço com essa temática. Mas já faço esclarecendo algumas coisas, falando uma teoria, esclarecendo aqui uma teoria conspiratória que já está rodando pela internet por ela ter falecido exatamente aos 26 anos de idade. Por que que ela faleceu aos 26, Gabriel Diniz e Cristiano Araújo faleceu aos 26 anos de idade? Eu vou aqui explicar essa teoria para vocês. E também um pastor diz que ela tinha entregado seu coração a Deus. Esse pastor, que também é deputado, esteve com ela há pouco tempo e diz que ela tinha entregado seu coração a Deus. Vamos aqui falar sobre isso, não fazendo julgamentos se foi salva ou se perdeu a salvação, porque nós não sabemos o último momento do ser humano com Deus. Assim como o ladrão da cruz, no último momento, recebeu a sua salvação, assim todos têm também a chance de reconhecer os seus pecados e saber que só Cristo salva. Marília Mendonça era evangélica da Igreja Assembleia de Deus. Mas, segundo ela, foi maltratada dentro da Igreja Assembleia de Deus e saiu. Eu vou comentar sobre isso aqui também. Mas antes de prosseguir, eu peço por gentileza que você puder se inscrever se você não é inscrito. E se você já é inscrito, dá o seu joinha, comenta aqui. Você que chegou agora, já se inscreveu, ativa o sininho, a opção todas. Faz o sino ficar pretinho aí, que Deus te abençoe em nome de Jesus. A internet do Alexandre é uma internet boa, de uma ótima qualidade e também ligações ilimitadas agora, direto no seu pré-pago. Internet e ligações ilimitadas no seu pré-pago, sem aparelhagem, somente no seu pré-pago com chip que você tem. Então entre em contato aqui com o Alexandre, link na descrição, e converse melhor com ele. Vamos lá, vamos começar pelo fato da Marília Mendonça ter sido evangélica e por que que ela saiu da igreja. Segundo o seu próprio relato, ela era evangélica e se viu, certa feita, se viu em dificuldades e teve que sair para cantar em bares. Ela arrumou um serviço para cantar em bares. E a Igreja Assembleia de Deus é uma igreja que tem seus costumes e doutrinas rígidas, não aceitou aquilo. Não viu de bom grado, mas naquele momento da vida, o seu padrasto tinha saído de casa, ela estava vivendo um momento de provação financeira muito grande. A igreja não quis, não aceitou de bom grado que ela saísse para cantar em um bar. E aí ela coloca culpa na igreja, que se decepcionou com os líderes da igreja por não ter aceito ela cantar em bar. Pois bem, esclarecendo isso aqui, olha para você ver como uma jovem, não vou julgá-la essa atitude, porque na época ela era jovem. Ela estava querendo ajudar a sua mãe, estava querendo levar comida para a sua casa. Mas nós sabemos que quando Deus permite que nós passamos por uma luta, por uma prova, Ele sempre vai prover para nós a solução. Se você está passando por uma prova, por uma luta, você não vai sair para buscar alimento aonde não tem para te oferecer. Saiu da presença de Deus para ir buscar alimento no bar, no mundo. Então, ó, veja o que aconteceu quando Elimeleque sai da terra do pão e vai para outra terra. Quando chega lá, ele constrói grandes riquezas. Ele consegue grandes coisas. Mas no fim, ele morreu. Morreu também o seu filho. Os seus dois filhos morreram. Ficou só Ruth e Noemi e outro das suas noras. Mas saiu da terra do pão para procurar uma melhoria e acabou morrendo em busca da riqueza. Olha para você ver se essa palavra não é atual. Então vamos calcular aqui. Os líderes da igreja estavam errados em não querer que ela fosse cantar dentro de um bar onde tem bebida, onde tem drogas, onde tem prostituição, porque tem bar que sim existe isso. Onde tem muitas coisas erradas, tem brigas. A igreja não estava errada, estava zelando pela vida dela e ela não entendeu aquilo naquele momento.
Não sei qual foi a posição da igreja ao saber que eles estavam em dificuldade financeira, que eles estavam passando por dificuldade. Talvez alguém poderia ajudá-los financeiramente e não ajudou. Mas toda vez que Deus coloca alguém numa prova, é porque Deus também vai sustentar no meio dessa prova. Quando Israel sai do Egito e vai para o meio do deserto, Deus sustenta com pão, com água, Deus sustenta com carne o povo dele. Até as roupas do seu corpo não se desgastou, mas se renovava no seu próprio corpo. Ponto. Vamos para o outro assunto e já já vamos falar sobre a história do pacto. Porque esses três cantores morreram com 26 anos, todos eles, e alguns outros cantores morreram com 26 anos de idade. Então vamos lá. O pastor diz que ela voltou o seu coração totalmente para Deus. Que nos últimos dias ela disse que estava buscando muito a presença do Senhor. Buscando muito ao Senhor, seu coração tinha voltado totalmente para Deus. Esse pastor disse isso, que teve uma conversa com ela, inclusive é um pastor que também é deputado estadual. E vamos aqui falar, vamos aqui decorrer sobre esse assunto. Quando morre uma pessoa famosa, querida por milhões de pessoas, nós não gostamos de ter a ideia, de imaginar que essa pessoa vai perder a sua salvação e que vai sofrer eternamente. Não! Nós queremos imaginar que essa pessoa recebeu a sua salvação, se arrependeu e que está tudo bem com Deus. Porque quando se perde uma pessoa que amamos, ainda que seja uma pessoa que nós nunca vimos, parece que perdemos alguém da nossa própria família. E queremos amenizar nossa dor dizendo, Deus que dê um bom lugar. Porém, nós vamos analisar que ter o coração voltado para Deus ou entregar o coração para Deus não quer dizer ter certeza da sua salvação. Porque se eu entrego o meu coração para Deus e continuo fazendo as mesmas velhas práticas, eu estou me iludindo, eu estou me enganando. Porque eu entreguei o meu coração a Deus, mas eu não largo a bebida, eu não largo a vida de balada, eu não largo aquilo que desagrada ao Senhor. Infelizmente, essa jovem cooperou para que muitos adultérios acontecessem, talvez consciente ou inconscientemente, porque a música que diz ser empoderada, uma música que é cheia do poder feminino, falava sobre adultério, adulterar, falava sobre traição, sobre macular o leito. E se tem uma coisa que Deus é rigorosamente contra, é o adultério, é a traição. Então, se Deus é contra o adultério, se Deus abençoa a família, se Deus ama a família, em contrapartida, o diabo quer adultério, o diabo quer traição, o diabo quer derrota. Então, quando uma pessoa canta sobre adultério, canta sobre traição, ele está cantando para o diabo. E isso causa, na mente da pessoa que ouve, uma deturpação e achar que tudo é normal, que trair é normal, que ter amante é normal, porque vem através das músicas. Tem pessoa que fala, mas música não influencia ninguém. Influencia sim. Tem lugares, pesquisa aí que vocês vão saber. Tem lugares, grandes produtores de leite, grandes produtores rurais na área aí esqueci como é que fala, mas grandes produtores de leite, que tem vacas leiteiras, eles colocam músicas clássicas quando está tirando leite da vaca, quando está ordenhando a vaca. Por quê? Porque a música entra no consciente da vaca, relaxa a vaca, dando aí mais leite, produzindo mais. Inclusive, se eu não me engano, fizeram isso até em plantações e parece que obteve sim um bom resultado. Por quê? A música, ela mexe no consciente e no subconsciente. Tanto é que existe áudios aí de autoafirmação que muitas pessoas falam que esses áudios, quando eles escutam esses áudios durante a noite, esses áudios traz prosperidade, traz tranquilidade. Por que coloca um barulho de chuva para se ouvir quando está dormindo? Porque influencia o psicológico da pessoa. Então música, sim, influencia o psicológico da pessoa. E tem aqui uma coisa que eu quero falar por último, que vai ser um bônus aqui. E por que que esses três artistas, Cristiano Araújo, Gabriel Diniz e Marília Mendonça, morreram com 26 anos? Eu estou falando sobre 26 anos porque eu ouvi um rapazinho falando sobre isso,
Eu fui ver, achei interessante a teoria dele. Porém, a Marília Mendonça morreu com 26 anos. Se eu me falha a memória, Cristiano Araújo tinha 29 e o Gabriel Diniz tinha em média aí 28. Então nenhum deles batia a idade. Mas a teoria desse rapaz da qual fez esse vídeo é que os grandes senhores do mundo, os seres divinos deste mundo, que estão por trás da grande massa dos artistas, da grande massa dos famosos influenciando, da qual esses grandes senhores daria fama a quem eles querem dar fama e que faz eles permanecer na fama. Eu vou dizer ao João Paulo que eu não discordo. Eu não discordo dessa sua teoria. Porque sim, existe aí uns líderes que faz com que alguém seja famoso, que faz com que alguém permaneça na fama e derruba quem eles querem derrubar, sim. Porque isso aí é revelado subliminarmente, que usam até atores e atrizes de Hollywood, grandes nomes da música, para influenciar uma massa, um povo que precisa de alguém famoso, de alguém que os faça o amar para que seja influenciado. Isso é fato, é verídico. Eu posso afirmar que esse pacto aconteceu com a Marília Mendonça? Eu posso afirmar que a Marília Mendonça tinha esse pacto aí com esses grandes senhores do mundo, como diz o Cabo Daciolo, os senhores do mundo, que seriam os Illuminati? Eu posso afirmar isso? Não posso afirmar. Porque segundo o que aconteceu é que o avião se descontrolou e bateu numa torre, no fio de alta tensão, e veio a cair. Mas aconteceu com um deputado alguns anos atrás, eu acho que o nome dele é Eduardo Campos. Isso aí foi suspeitíssimo. O homem que estava disparando, o homem que estava batendo de frente com alguns grandalhões aí, e de repente, do nada, o avião dele cai. Mas por que que essas pessoas perdem a sua vida logo no auge da sua carreira? Por que que essas pessoas, no auge do seu sucesso, eles perdem a sua vida? Somente Deus pode explicar. Somente Deus sabe o porquê. Nós não sabemos explicar o porquê da morte. Mas no caso da cantora, Deus tinha avisado ela própria em sonhos, acho que no ano passado, da qual ela mesma relata no seu Instagram, que ela teve um sonho. Que ela entrava no avião, ela e mais 4 amigos, e que ele sobrevoava sobre uma floresta e uma cachoeira com um rio. E ela relatou que teve esse sonho. E vou deixar um pedacinho para você ver aqui no final. Então Deus estava avisando ela. Mas eu já disse aqui isso antes, só que quando Deus nos avisa, nos dá um sonho, uma visão, e nós não oramos para que Deus revele o que vem a ser a interpretação daquele sonho, nós deixamos passar uma coisa boba, uma coisa simples. Nós negligenciamos a visão de Deus, um recado de Deus para nós. A Bíblia diz que Deus não deixa nada acontecer sem que antes avise. Então, queridos, quando você tiver um sonho, uma visão, ore a Deus, peça por discernimento, que pode ser Deus te avisando de uma tragédia que pode vir a acontecer. Se ela tivesse entendido isso, se ela tivesse entendido que Deus falou com ela através do sonho, ela tinha se arrependido. Ela tinha buscado a Deus, o que Deus queria da vida dela. E talvez, não vou afirmar, Deus teria livrado, porque Deus tem um plano para cada um. Assim como o ímpio morre, assim como o famoso secular morre, o famoso gospel morre, morre também o anônimo. E para concluir isso aqui, a teoria, porque eles morreram sempre na mesma faixa etária de idade aí, se nós vamos pensar isso, quantas pessoas no mundo hoje que morrem anônimos com 26 anos de idade, com 30 anos de idade? Quantas pessoas que hoje podem ter morrido com 26 anos de idade? Então isso aí é algo que nós podemos acreditar sim, que existem pessoas grandiosas no mundo levantando cantores, levantando atores, atrizes, para que esse influencie uma massa, para que quando o grande projeto for para se concretizar, está tudo mais fácil. Porque através da música, através dos filmes, tudo está sendo escancarado, tudo está sendo revelado para que aqueles que querem entender, entendam.
Alguns acham loucura, mas é real. Não vou afirmar que foi o caso dela. Mas muitas coisas estão acontecendo porque os grandes senhores desse mundo, desse século, estão mexendo os pauzinhos para que tudo ocorra para o grande dia que o anticristo irá se manifestar e o dia que a igreja do Senhor irá morar no céu. Deus abençoe vocês que viram esse vídeo aí de aproximadamente 16 minutos. Possa curtir, compartilhar e mandar para o próximo, para que veja essa grande verdade. Deus abençoe em nome de Jesus.